Você sabe que eu te amo, mentira, filha. Mentira, papai. Você é pior do que eu imaginava. Peraí, por que você está dizendo isso? Agora, que mentira, que fofoca inventaram contra não, mim? Não, não se trata de nenhuma mentira, mas a mais cruel das verdades, papai. Você, meu próprio pai, foi capaz de me difamar. Eu seria incapaz de fazer algo não, assim, não meu minta, Deus. Não minta, papai, não minta! Você disse a tal esperança que eu estava usando drogas. E por isso você não ia se divorciar da minha mãe, não é? Não só é o pior dos pais, mas também é o pior dos maridos. Eu te odeio, papai, eu te odeio! Chega!